Olá, tudo bem? Vamos dar sequência então. E nesta aula aqui vamos trabalhar com mais imagens, tá? Mais imagens aí. Lembrando que o site já está em português porque eu fui no Google e copiei, traduzi, colei todo o texto, tá? Então, se você está fazendo esse site para um cliente com esse modelo aqui do curso, traduza os textos, copie, cole esses textos, traduza e deixe, né, o seu site aí em português para gerar mais credibilidade, tá bom? Esse site aqui você pode usar como portfólio, ok? Ah, Marcos, mas é um site do curso. Sim, é um site do curso, mas ele é um projeto que você fez. Então você fez do início ao final. Você pode pegar, fazer, tirar prints das telas depois, né? E usar no seu site como um portfólio, ou até mesmo deixar esse modelo funcionando aí e mandar para o seu cliente também, para ele ver o trabalho que você fez, tá bom? Então vamos aqui para esta sessão. Clico aqui, só que perceba, quando eu clico aqui, ó, não edita nada, né? Não entra na edição da imagem. Por quê? Porque essa imagem, ela não está como uma imagem, ela está como fundo da sessão. Então ela está cadastrada aqui, na sessão não, na coluna, tá? Então você clica aqui, ó, editar a coluna. Agora editou, vem em estilo, e aqui em estilo temos imagem. Vou apagar aqui, vai sumir essa imagem. Pronto. Aqui é fácil, então você vai clicar e vai adicionar a imagem ali. Qual que é a imagem, Marcos? Você vai olhar aqui nessas imagens e vai pegar uma imagem que tem aqui, ó, 400, né, e 500 de altura. Qualquer imagem dessas aqui, ó, que é mais retangular, não é imagem quadrada, tá bom? Adicionei. Pronto, tá ali a imagem, tá? Ah, Marcos, essa imagem tá meio borrada. Na verdade, essa imagem, ela tem um foco aqui, e lá no fundo ele é borrado mesmo. Se você quiser alterar, você vem aqui e altera a imagem também, ó. Vamos cadastrar outra imagem. Pronto. Essa imagem não está com uma qualidade muito nítida, né? Essas imagens aqui eu peguei do Google na internet e por isso elas não têm uma qualidade muito boa. Mas se você procurar ou pedir para o seu cliente ou comprar essas imagens, seu cliente comprar essas imagens, você tem imagens em Ultra HD, uma qualidade maior, tá bom? Pronto, é isso, né? Já foi alterado aqui a imagem, ó. Vamos atualizar o site e ver aqui que vai aparecer a imagem desta sessão, né? Aqui, ó. Salvo agora e temos que atualizar novamente. Então, atualiza a sua tela sempre, uma vez, duas vezes, três vezes aí para funcionar direitinho. Prontinho, ó. Maravilha. Agora sim o site está ficando, né, completo com as imagens. Agora aqui embaixo nós temos essa seção. Essa seção não traduzi ainda, né? Porque eu vou explicar para você como editar aqui, como utilizar. Então, vamos fazer nessa aula também. Aqui também é tudo editável, pessoal. É só clicar em cima e você troca o texto. Aqui cada elemento é separado, ó, um número, a barrinha e o texto. Aqui você vai pegar informações da sua empresa ou do seu cliente para adicionar. Por exemplo, ó, 25 anos de experiência. Então faz sentido deixar ali, né? Anos de experiência. Ok? Deixa eu ajustar o texto. Então, 25 anos de experiência. Ah, Marcos, mas minha empresa tem 15 anos. Então você edita e coloca aqui 15. E ele conta ali, ó, tá? Aqui pode começar do zero ou pode começar de qualquer número, ó. Começa do 5, vai até o 15, tá? O que que é interessante aqui? Você colocar do zero. Então ele vai do zero ao número ali. Agora aqui, ó, é mais de 9 mil, né? Mais de 9 mil happy patientes. Eu não sei o que é isso. Dá para traduzir para a gente descobrir, né? Aqui é só editar e traduzir aqui, ó. Google Tradutor. Botão direito já vai lá para o Google Tradutor. Ou você abre o Google Tradutor, copia, cola o texto e você já sabe. Vamos lá, então eu vou copiar aqui o texto. Copiei. Ele vai ser do inglês para o português. Eu acho que ele já vai carregar aqui o texto, porque eu dei o botão direito em cima, né? Mas se ele não carregar, a gente já altera. Pacientes felizes, né? Então, ó. Eu deduzia isso, mas não quis dizer, vai que está errado, né? Happy eu sei que é feliz. Patientes, meio estranho.
Então tá aqui, ó. Pacientes felizes. Pode pôr isso aqui? Pode. É, salas de dentistas, né? Rumos. Será que é isso? Vamos traduzir também. Por isso é importante você traduzir, pessoal. Ok? Isso mesmo, a sala de dentista. Seis salas. Aí você pode... Ah, minha consultório é grande, Marcos. Tem 8 salas. Ou é menor, tem 2. Tem 7. Aí você coloca, tá bom? Ah, Marcos, não tem todo esse conteúdo para pôr. Como é que eu excluo um? Você vem aqui, ó, no botão direito, em cima da coluna. Excluir. Pronto. Elas vão adaptar ali e vai ficar certinho. Aqui é especialidades médicas, né? Ou só especialidades, ok? Já faz sentido, né? Quantas especialidades tem no consultório? Por exemplo, temos 5 especialidades. Então, deixa dessa forma aí. Ok? Prontinho. Clico em atualizar aqui. Perfeito. Vamos supor que você quer alterar a cor, tá? Lembrando que eu tenho outros treinamentos onde eu ensino você a mexer do zero, criar do zero. E esse treinamento ele já é com um template, ele já é mais avançado, ele já é com o Elementor Pro. Por isso que eu estou apenas ensinando aqui a modelar tudo, né? Se você quer aprender mesmo a criar do zero, o meu outro treinamento tem todo esse passo a passo. Mas aqui, vamos supor que você quer alterar a cor de fundo. Edita a seção, tá? Clica em estilo e tá aqui, ó, cor. Aí você pode alterar, né, para qualquer cor que você desejar. Eu vou manter aqui a cor azul e vou atualizar. Então, aqui antes estava com 5 itens e estavam em inglês, né? Então a gente traduziu, trocou a cor também, alterou os textos para português e o resultado é esse aqui, ó. Então, quando a pessoa entra aqui no nosso site, deixa eu atualizar de novo. Quando ela entra aqui no nosso site, ela vai entrar no site dessa forma aqui, ó. Perfeito? Esse contador é muito elegante, muito bonito para utilizar dentro do site, ok? Então é isso, essa aula fica por aqui, tá? Você já aprendeu a já editar todos os elementos ali, se você já sabe, você pode ir alterando tudo, né? Mas eu vou fazer junto com você também. Na próxima aula, vamos aqui trabalhar mais um pouco na edição das imagens do nosso projeto.